Fala, gente! Sejam bem-vindos a mais um Mítio de Reação a RBD. Isso aí. Então, hoje eu vou reagir mais duas músicas do Live in São Paulo, ou seja, a turnê do Adeus. E vou reagir Oi, que te vas? E Solo queda-te em silêncio. Acho que Solo queda-te em silêncio eu já reagi, se não me engano. Acho que já foi no Rio. Como não sabias? Mas, ok, vamos conferir, vou conferir mesmo. One eternity later. Sim, foi no Rio mesmo. Ótimo, deixa seu like e... Ura. Oh. Ana aí, entrando lá. Nossa, eu gosto, é um detalhe, mas eu gostei bastante como tema iluminação, né, deles. Hoje em dia você está vendo as capas do YouTube, né, com esse estilo, né, quando tem essa sombra, basicamente. Mas aqui eles já inventaram isso, mais que 10 anos atrás, né. Aí em frente. Wow, Ana e aí, né? Wow. Esse final foi bacana, né? A gente não dá não dá o valor, né, das guitarristas, né, aí da banda que eles merecem, né? Acho que foi, não se me engano, se eles também tocaram no Live in Rio, né? Pode ser, mas acho que no Céu Perseche 2020 foram outras pessoas. Eu não sei se eles reativaram, digamos, né, os mesmos guitarristas, as pessoas que tocam os instrumentos.
instrumentos, né? Não sei como se chama, acho que é bateria, se não me engano. Não, bateria é isso aí, né? Sim, muito bacana. Essa música foi mais tranquila também, novamente, uma música mais calma. Muito legal. Vocês me escreveram também, basicamente, aqui no live em São Paulo. Eles ficaram, como eles cantaram e tudo, né? Como eles apresentaram tudo. Isso foi... aqui eles foram mais maduros, né? Porque foi basicamente o último show deles juntos, né? Então, mal imaginar que já faz 13 anos, nossa senhora. Ok, e a segunda música do Live em São Paulo que eu vou reagir hoje é Solo Quédate em Silêncio. E essa, acho que já escutei. Não essa mesma, mas a música já escutei. Né? De um último react que fiz, uma música que tinha gostado muito foi Outro Dia Que Vá. Né? Essa música eu escutei. É muito, essa música que eu tô mesmo afim. Né? Essa curti bastante também. Então, sempre uma surpresa que eles sempre conseguem fazer músicas que você quer escutar muitas, muitas vezes. Né? E como falei, em outro vídeo, já, como falei, eles sempre não dá para, tipo, não dá uma música que não dá para gostar. Né? Tipo, mesmo se você tem um gosto diferente, é difícil não gostar, pelo menos algumas músicas de RBD. Difícil. Então, vamos lá. Sim, já escutei. Vamos. Essa música eu gostei, que tem muito... É mais para nesse estilo rock, né? Entendeu? Sim. Anaí sempre... Eu tenho que dizer que a Dulce, né, tem basicamente uma voz mais destacante. A voz dela, porque fica tão clara, entendeu? A voz dela é muito, muito legal, tinha que dizer. E também que ela também ficou lindíssima aqui nessa show. Né? Nós outros também, obviamente, né?
Mai ti aí também. Viu? Uau. Muito bonito, muito linda a música, né? Eu gostei. Eu também tenho que dizer que São Paulo eu tô mesmo ficando mais afim do que, tipo, Brasília e bom, Rio. Rio foi um pouco similar, né? Como pela atmosfera, mas Brasília tem o seu próprio charme, né? Vocês me escreveram que basicamente foi gratuito, né? Eles foram convidados do Lula, então não era um show, como dizer, não planejado, se não me engano, né? E o DVD também não era planejado, né? Mas por isso os São Paulo, né? Toda a turnê do Adeus e São Paulo, Rio, foram bem diferentes pelos efeitos e pela luz e tudo isso, né? Isso aqui dá para... Agora eu tô entendendo porque ficou tão diferente. Ótimo, qual dessas duas músicas você gostou aí? O meu favorito aqui é mesmo Quédate em Silêncio, né? A outra música também é bonitinha, que é mais calma também, mas o ritmo do Quédate em Silêncio também é muito, muito legal. Ótimo, se você tem mais sugestões, pode deixar nos comentários. Eu vou continuar a reagir Brasília e São Paulo atualmente, que tem no meu canal, então se você quer conferir, eu criei para todos os shows que eu reagi um próprio playlist, né? E você pode conferir todos os vídeos que eu já reagi de cada show. Ótimo, gente, deixa like também. E aqui tenho mais vídeos de ABD que já regi um playlist completo. E aqui tenho outro vídeo para você conferir também. Assim, muito obrigado por assistir.